inteirinho sem fazer porra nenhuma. Aí chega no fim do ano, é o campeonato mundial de Warzone. Aí ele foi lá fazer o quê? Entrevistar os jogadores. Fazer o quê? Entrevistar os jogadores. É, pô, por que que Foda. o cara não tentou participar, né, mano? Não é não? Ah, ele. Mano, Ele é bom, mano, mas eu acho que a galera superou ele já, cara. Ele pediu um Superou o tempão, né? caralho, mano. Superou é porque agora o controle Superou, tá roubado, mano. mano. Não, Do não. campeonato. Do ca... Tony Boy joga no E não teclado se mouse e classificou. eu acho que o Tony Boy se superou o Nine já É ruim, tá em maluco. Não tem jogabilidade, nem cara. comparação. Porra, aí, o Nine, ele, na verdade, não quer mais. Ele vai ser fazendeiro. Então, por conta disso que eu acho que o Tony Boy Mano, superou, entendeu? o Nine é absurdo a velocidade que qualquer coisa que aquele filho da puta joga, mano. É um Então, mas qual foi absurdo. o último campeonato que ele ganhou? Esse Eu é que é não o participo, problema. nem campeonato tem, porra. Ele nem participa, cara. Olha, King Então, of aí não Bond eu tem caí. o campeonato Não, quando é. tem eles que fazem o campeonato, Então, mano. mas Então, mas por nem que que isso ele ele não tá participa, participando? cara. Porque ele tá frustrado porque a galera melhorou, mano. Ele não superou ele, Nada, tá tá ligado? frustrado porque o jogo piorou, porra. A verdade é essa. Cara, Mais ou menos isso, mano. Não tem então mais nem nada, não, porra. vai para Londres entrevistar ninguém. É Londres, né? Cara, mas na moral, vocês Ah, acham não que o vai, jogo porra. piorou? Ele... Porra, Não, eu não gosto, cara. piorou. Não piorou não, mano. Não, não. O, Só ele tem, piorou. O que eu, ele acontece? tem coisas que eu não gosto. A Isso aí competitividade aumentou eu e o cara reclamo não. diariamente. Agora, Ah, mano, eu não acho não, agora porra. A velocidade ele é muito. o caso Só do melhorou quando ele Nine, mano. joga de controle, mano. O que é isso aqui? Tá jogando o quê? Ah, tá. Olha o choro do teclado e mouse aí. Choro teclado Mas e não é mouse é choro não, mano. imbatível. O choro era a partida do lado ali, ó. Ô Grima, se você tu pega lá no Mundial, mano. Foi pegar no Mundial, era quase 100% controle, filho. Eles não tinham conhecido Não é dividido, não é nada, é Cara, mas olha controle e só. acabou. Cara, mas não. Olha só, é livre. É Mas tinha livre, gente ele de pode jogar o que teclado ele lá, quiser, cara. é. Tem É gente o de quê? teclado lá. Cara, é livre, o controle é livre pra todo mundo, cara. Isso não é uma Ah, como desculpa. assim? Se Pode, você se não, tu quiser pode jogar escolher jogar livre, de pô. controle, é. Se você jogar de controle, você pode jogar, pô. Ué, mas não tô falando isso, acho que tem que balancear. Pra todo mundo jogar os dois. Peguei mais 6 mil. Eu vou comprar Cara, mas um. não é isso que a galera pinta, não. Cara, se ele tá desanimado e quer abandonar, ele não Cara, tem nem ali velho. que virar comentarista do campeonato oficial, Ele tem que entendeu? ser comentarista sim, mano. Ele tem que ganhar like, ele tem que ter coisa, E aí, como é qual que vai ele não ser? vai Vamos pra onde? comentar? Aqui, ó. Funciona aqui. Eu acho que é aí mesmo. Pegar os caras do outro lado lá. É lá na outra loja. Beleza. Cara, Ele arrumou a partida aqui agora. o Nine, ele. Ih, porra, Ele tá vai, sumido nego aqui. vai lá e Calma. chama ele. Aí ele vai lá, vai ganhar não sei quantas mil views, vai não sei o quê, o cara vai comentar alguma coisa. Ah, não vou comentar mais não, porque eu não quero ver, jogar mais esse jogo. Porra, o Tecnosa só xingava Ah, peraí, deixa o eu ver. PUBG. Começou a pegar só 50 views. Por isso que eu digo, ele virou comentarista. Ele não é mais um jogador de COD. Aí, tomei. Aqui, mata aqui, mata aqui, mata aqui, ó, na escada. Mata aqui na escada, Paulo. Ah, tô aqui do outro lado, tomei aqui. Aí, ó. Pô, meu, sorte que eu sou muito bom, mano. Na moral. Ainda bem. O cara que é ruim, né? Ou isso, mas deixa eu pensar que eu sou bom, por favor. Essa Alguém? ideia de... Dois Pelo menos minutinhos? isso, pô. Ô, caralho. Ai, a merda que eu fiz. Eu tô no controle, pô, dá licença. Tô caindo na Tô crente espada que ele aqui, tinha alguém joga. clicado aqui e não clicou, não. Olha lá. Tem gente aqui, Não, ó. eu tô Azar, só passando toma. plate, pô. Tem gente ali, marquei. Alguém jogou a fumaça nas minhas coisas aqui? Preto as coisas, Isso é Paulo. foda. Deu merda. Vai Eu ser, tomei pra calma. caralho, eu tomei pra caralho. Eu também.
Tomei. Ninguém aguenta mais, né? Toma. Olha, ele correu? Correu aqui, ó. Correu. Tá embaixo, tá embaixo. São dois embaixo. Tipo assim. Olha uma snipezinha aqui, mano. Em cima, tá em cima. Tá em cima. Snipe? Em cima, tá em cima. Ali, ó. Aqui em cima, aqui, ó. Marca aí. Aqui? Caralho, eu não consigo ver você. Não renderiza, mano. É isso, porra. Renderiza, cara. Aí, Grimo, eu tô olhando. Eu fiquei na dúvida, eu falei, porra, eu sei que é o Grimo, mas não tá com... Lá embaixo, lá embaixo. Ali, ó. Pinho amarelo. Ataque, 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 rapaziada. Tá aqui, viu? Tá aqui pra mim, não. Não consegui pegar minha arma até agora lá, mano. Eu tô com a arma dos caras aqui, uma merda. Onde é? Ah, lá na frente. Pega aí, cara. Aqui, caiu aqui. Aí, ó, entra, ó. Ai, não. Aí, caindo lá, caindo. Aí, caindo aí, ó. Aí, ó. Aí, Grima, aí, Grima. Aí embaixo, vamos, aí embaixo. Procura. Vamos, vamos. O cara subiu, vamos lá, mano. Peguei, hein? Eu não lembro onde a gente matou os caras, mano. O cara deve ter caído ali. Tinha a caixa do maluco aqui, porra. Aqui, ó. Tá, é. A caixa do cara tá aqui mesmo. Quem tá com fumaça? A caixa do cara tá aqui, mano. Ó, tem um cara ali. Não é. Inimigo descendo na área. De olho no... Ei, caralho, tem um cara me olhando. Não sei se é teto. Aqui. Não sei se é. Aqui, aqui é onde, tá aqui, mano? Em cima. Aí, marquei ali, ó. Marquei, tá aqui em cima, comigo. Aí, reto ali. Quebrado, tá quebrado, pô. Desci, vou pegar. O outro também. Os dois estão quebrados. Ah, tem mais um. Peguei aqui embaixo. Tô sem polícia passando. Caralho, caiu um bicho na minha cara aqui, mano. Porra, sai miséria. Eu quero munição. Pô, jogou com arma muito ruim, mano. Cadê minha arma? Tava aqui. Sumiu já, pegaram. Ai, mas aqui também, o Pablo. Resistência quase acabando. Faz valer a pena. Liberando. Tem uma caixa de munição aliada aqui. A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal. Inimigos externos. Onde é que tá os caras aí? Ó, tem um cara aqui dentro, aqui dentro, aqui dentro, aqui ó. Derrubou, derrubou ali. Alguém levanta? Ô gordinho. Boa, baixa. Marcando o resto desse esquadrão no mapa. Boa, pra dentro. Ó, não, os caras vão vir aqui. Vão marcar aqui. Aqui, com minhas costas, ó. Ali, ó. Tá ali, mano. Te atirou daqui, tá lá ó, na janelinha. Tá na janelinha. Vocês vão ter que vir, mano. Quebrei dois ali, tá? Certo. Atrás. Atrás aonde? Contigo aí, Rosberg? É, tipo aqui. Parece teto aqui. Aqui, ó. Quebrado ali, tá quebrado. Aqui, Grima. Ai, me matou. Oi? Tava quebradaço, marquei ele.
Derrubei ali. Eu tô com um cara muito ruim. Opa, pizza. Foda-se, foi logo. Aqui, aqui. Aí, ó. Vou pegar minha espada aqui, alguém mata comigo? Isso, crawl ali. Marquei lá, hein. Quer pegar essas armas? Ah, mano. Porra, esse jogo vai ficar assim a toda hora, mano. Tô mirado. Quando passa a mira, o cara aparece, cara. Porra, não pode ser assim toda hora, não. Puta que pariu, cara. Toda hora. Toda hora eu perdi um jogo por causa disso. Tá ali, ó, subindo de novo, subindo de novo. Mesmo lugar que eu morri. Mesmo lugar que eu morri, galera. Caralho, olha. Vai, boneco, recarrega. Ah, marca aí, rapaziada. Marca aí. Opa, me mirando aqui. Ah, não, é. Caiu. Dá um cover, dá um cover. Ó, lá na outra loja. Tem uma parada. Alguém compra munição aí pra reabastecer. Comprei, comprei. A Sentex. Eu vou pegar ele aqui. Drone. Os caras estão lá no outro prédio, tá? E um na loja. Na direita, na direita aqui, galera. Ih, tá cheio aí. E aí, tá solo, Levão? Tô solo. Tá cheio. A gente splita aí. Caralho, tem, tá todo mundo aqui jogar, atrás de tu. Derrubado? Tá atrás do carro vermelho. Caralho, tava na alta lá. Tão louco, mano. Ele tava no alto lá desse. Lá em cima na torre. Se comprar uma taça, manda lá, ó. Eu vou comprar uma taça, manda lá, senão a gente vai perder o jogo. Vou comprar dois. Vem tá comigo, na loja. Tô não, tô aqui, tô aqui, tô aqui. Toma dinheiro. Aí, ó. Já comprei. Manda lá, no amarelo. Ó, tem dinheiro aqui, já tem ó. Ataque na torre. Compra alguma coisa aí, mano. Eu tô já com um band, joguei um band. Aí ó, salve esse ataque aí. Então. Tá aí, ó, salva aí. Derrubado lá, tá? Derrubado lá. Vambora, vamos adiantar, vamos adiantar. Vamos avançar. Onde? Marca que eu jogo o segundo ataque. Lá no. Tem aqui. Amarelo, pô. No amarelo. Que de volta agora. Atenção, tem companheiros fora da zona segura. Alvo marcado, fogo liberado. Entendi. Fênix 2-3 aí, tá? Vem aqui comigo aqui. Cadê vocês? Yeah. Eu fui pra frente. Tô passando. Eu vou cair aqui. Rapaziada, vou soltar. Vai de rapel, qual é? Vai de rapel? Vai de rapel, qual é? Galera, tão me vendo as costas. Perguntei se vão de rapel, vão? Subiu? É, eu subi. Ninguém tá ouvindo ninguém. Tá aqui, aqui, aqui. Ele tá ligando no foda. É. Aqui, passando o selfie, galera. Calma, tem fumaça pra você, Vini. Você tá perto ali, eu tô vendo aqui. Olha, mano, tirou a marca, mano. O ataque é meu. Ai, o ataque me derrubou, não é possível. Cadê o levante aqui? Calma, levanta. Você valeu, hein? Derrubei dois no ataque, tá? Tô passando por ali, segura. Os caras estão onde? Estão em segundo andar. Em cima, eu matei todo mundo. Tá sendo aqui na rua. Morreu ali. Aqui, aqui, aqui. Ai, outro. Que isso, seus brabos. Olha, mano. Cara, falei que ia focar, Grima. Vou explitar aqui pro Levão poder jogar. Não, eu entrei agora, Grêmio. Eu saí aqui, pô. Eu jogo o Levão. Entrei agora, pô. Bora.